Nós estamos aqui no Macuco Rural Park acompanhando o primeiro Fortrab realizado aqui no município de Macuco. E nós vamos conversar com ele, que é secretário de governo e gestão do município de Macuco, doutor João Vitor. Eu gostaria que o senhor contasse um pouquinho para a gente de como que o senhor vê a importância desse tipo de evento, dessa grandiosidade no município de Macuco, que é o Fortrab. Barone, boa tarde. Não é novidade nenhuma que o desemprego é um problema que assombra não só o município de Macuco, mas muitos municípios ao redor. É um problema nacional de desemprego e eu acho que o Fortrab busca hoje discutir, encontrar políticas públicas voltadas justamente para o trabalho, para a geração de emprego, para a geração de renda. A Margarete, além do Fortrab, fez uma parceria muito importante recentemente com o Firjan, buscando cursos profissionalizantes para o município de Macuco, que já estão disponíveis. A garotada que já atingiu os 16 anos, que já está cursando a sexta série, pode estar procurando a Secretaria de Envelhecimento Saudável, Juventude e Trabalho, fazendo sua inscrição. Os cursos estão disponibilizados no Instagram e no Facebook da Prefeitura, a carga horária, todas as informações necessárias estão lá, disponíveis para quem queira se profissionalizar. E acho isso um passo muito importante do município em razão do combate ao desemprego. Eu acho que o poder público, diante dessa situação, ele tem que tomar alguma medida e a atual gestão está tentando, por meio da secretaria muito bem conduzida por Margarete, poder realizar esse enfrentamento. Outra iniciativa que eu julgo muito importante, realizada pela administração, é a busca pela celebração de um concurso público. Eu acho que é uma das formas do município estar buscando o ingresso dessas pessoas, dos munícipes, do cidadão macuquense, como também daqueles que residem em municípios vizinhos. A gente já está bem adiantado com o nosso concurso internamente, já tem uma comissão instituída. O projeto de lei para ser encaminhado ao Legislativo já está sendo elaborado pela nossa secretária de Fazenda, Sandra, juntamente com a nossa procuradoria, e eu acho que nas próximas semanas vamos estar encaminhando para apreciação do Poder Legislativo esse projeto de lei que visa a formalização, a realização, melhor dizendo, de um concurso público no município de Macuco, que já há muitos anos não acontece, e acho que essa é uma forma do poder público enfrentar o desemprego, tendo em vista que a forma, em regra geral, de ingresso no poder público é por meio de concurso público, a ressalva que existe em relação aos cargos em comissão e às funções de confiança. Então, diante desse quadro, diante desse cenário, a gente não está virando as costas, não está tapando os olhos para esse problema e está buscando uma solução administrativa para estar ajudando principalmente os jovens nesse momento. É o que acontece aqui no Fortrab e o que Margarete está fazendo na disponibilização de cursos profissionalizantes. Então, o senhor acredita que com esses cursos profissionalizantes que serão realizados pela própria prefeitura, que só um dia, quando sair o concurso do município, esses jovens já estejam assim preparados com um ponto a mais para poder ingressar numa vaga. O senhor acredita que isso pode acontecer? Não, Baruani. Na verdade, eu estou colocando o curso profissionalizante e o concurso público como caminhos que a administração vem seguindo para o enfrentamento ao desemprego. O curso profissionalizante, explicando a você e explicando aos telespectadores da TV Regional, não busca, não tem por intuito, por iniciativa, preparar os nossos jovens e os nossos cidadãos em geral para o concurso público. O curso profissionalizante busca trazer uma profissionalização para aquela pessoa que está desempregada, para que ele, através dessa especialização, dessa profissionalização, consiga trazer alguma renda para sua casa. Dando um exemplo para você, a gente tem lá curso para padeiro. Se você está desempregado e desenvolve um curso profissionalizante de padeiro, você às vezes pode ingressar no mercado de trabalho em razão do curso disponibilizado pela secretaria em especial da nossa amiga Margarete, Envelhecimento Saudável, Juventude e Trabalho. Já o concurso público é um outro caminho que a administração está buscando para poder tentar abrir vagas para que as pessoas ingressem na administração pública, tendo em vista que os cargos são limitados. Hoje a gente, infelizmente, não tem cargos para atender
todas as pessoas que estão desempregadas, infelizmente. E Macuco tem um diferencial ainda em comparação a outros municípios. Macuco tem a cooperativa, Macuco tem a Crelac, a fábrica de leite em pó, Macuco fica próximo das sementeiras e, mesmo assim, existe uma incidência de pessoas desempregadas muito grande ainda. Então, a gente, sabendo disso, com base nessas informações, a gente está tentando fazer, vamos dizer assim, a nossa parte. Tá certo, doutor. Obrigado pelas palavras. E a gente continua acompanhando tudo o que acontece aqui no primeiro Fortrab, no município de Macuco. Nós estamos aqui com duas pessoas que vieram do município de Macaé, o seu Glauco Simas e o Luciano De Conte. Eles estão conosco aqui participando do primeiro Fortrab no município de Macuco. Sr. Glauco, diga pra gente, como que o senhor vê a relação desse tipo de evento, o Fortrab, que é um fórum sobre trabalho, que discute políticas públicas para geração de trabalho e renda. Como que o senhor vê a importância desse tipo de evento, né, para o município, ou até mesmo para onde as pessoas vão para poder pegar essas ideias? Como que o senhor vê a importância desse fórum e se no município de vocês já teve também esse fórum? Então, primeiro agradecer a oportunidade de estar aqui no fórum. Para a gente é extremamente importante, porque na realidade o primeiro passo é a questão do network, né? Como o Luciano tinha acabado de falar, que a gente estava conversando aqui, a questão do network que a gente faz, o contato que a gente tem com outros secretários, a importância de você saber o que está dando certo e o que não está dando certo nas demais secretarias, e a possibilidade de você também estar trazendo para o nosso município, ver o que é, quais são as realidades, quais são as formas para a gente poder também estar fazendo essa mesma fórum em Macaé. E na realidade isso para a gente é de suma importância, não só para o seu município, que vai fomentar trabalho, renda, perspectiva de investimentos e demais fomentos, né, a questão do trabalho e renda, mas também a questão do network. Agora, senhor Luciano, o senhor falou realmente sobre a questão do network. Eu queria saber do senhor, esse network, o que vocês aprendem com esse network, essa troca de experiências? A ideia justamente é essa, né? A gente está fazendo a troca de expertises, né? O que seu município tem de melhor que eu posso levar lá para o nosso município, né? E o que eu tenho de melhor para trazer para cá. E com isso, o cidadão, né, ou a pessoa que está precisando do trabalho, se beneficiar. Essa é a grande tônica aí da Secretaria de Trabalho e Renda, junto com o prefeito, né, o Elbson Rezende. Agora, a pergunta que não quer calar. O senhor acredita que depois de um fórum desse e vocês levarem as ideias para o município de vocês, vocês acreditam que possa dar uma melhorada na questão do trabalho, do emprego, geração de renda? Até porque a gente sabe que isso é um problema crônico, não só de municípios de interior, mas de todo o Brasil, né? O trabalho e a renda diminuiu muito, né? Então, toda experiência é válida, né? E a experiência que a gente vai levar daqui, com certeza, a expertise de cada secretaria vai acrescentar muito para a gente. Nós somos, Macaé é a segunda cidade que mais emprega no Brasil, né? Claro, levando as suas proporções, né? A gente só perde praticamente para o Rio de Janeiro. E com certeza a experiência de cada um aqui, a expertise de cada um aqui e a possibilidade de construir um fórum desse em Macaé, com certeza vai ser muito positiva. Tá certo. Obrigado, seu Glauco. Obrigado, seu Luciano. E a gente continua por aqui acompanhando o Fortrab em Macuco. Música.